Hoje nós vamos fazer outro adesivinho na caixa de leite. Como eu já tinha mostrado a vocês, cortei um pedaço da caixa de leite e fiz as marcações. São 10 adesivos, 10 películas. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer adesivos de gatinho. Gatinhos com margaridas. Já deixei alguns feitos aqui para vocês verem mais ou menos. Não tem a necessidade de passar base ou essa direto na caixa de leite, vocês já podem fazer direto o desenho e depois que o desenho secar, vocês passam uma camada de extra brilho e fica super fácil para tirar. Eu vou usar aqui um boleador, tintas nas cores preto, amarelo, branco e verde, e um pincelzinho. Numeração 000 da Nath, para fazer os outros detalhes, as flores, as pétalas, as orelhinhas e o rabinho do gatinho. Então, vamos lá. Primeiro, o corpinho do gatinho. Uma bolinha maior. E uma bolinha menor para a cabeça. Agora, com o pincel, as orelhas. O rabinho. Agora nós vamos fazer a florzinha, uma margarida, com o mesmo pincel. Do ladinho do gatinho, uma bolinha. As pétalas. As folhas, agora vamos fazer aqui umas florzinhas, duas margaridas, duas bolinhas, agora as pétalas. As folhas, se vocês quiserem, dá para colocar também umas bolinhas do lado, branca, opcional. Eu vou usar aqui, ó, esse esmalte de glitter, aquele glitter maiorzinho, para fazer um detalhezinho no gato. Vou colocar aqui mesmo um palito de dente, pego um glitter e coloco aqui, ó, no meio, entre o corpinho e a cabeça do gato. Vou
colocar só o 4 para vocês verem como é que fica. Fica uma gracinha, né? E agora, vocês passam essa argila em cima. Uma camadinha. E o seu adesivo. Só esperar secar e já está pronto para utilizar. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.